Fala aí, rapaziada. Beleza? Mais um vídeo, galerinha, no dia de hoje. Então, rapaziada, dando continuidade aqui, tá? No manejo que está sendo feito com Lacoste, tá? Já são 2 horas da tarde agora, tá? Vocês viram que o Lacoste agora já tá mais paradinho, já não tá com aquele ritmo forte igual de manhã. Então, agora 2 horas da tarde. Por volta de meio-dia, como eu falei lá, hoje é o terceiro dia do aminosol. Vocês estão vendo que a água ali está com uma coloraçãozinha diferente, né? Então, esse é o terceiro dia, faltam mais 2 dias, tá? E esse é o dia a dia do Lacoste. Agora são 2 horas da tarde. Então, Lacoste, na parte da manhã, ele toma um banho de sol até 9 da manhã, tá? Depois ele sai do sol, fica um pouco na varanda, botando todos os cantos que ele tem para botar, né, gastando a energia dele. E quando vai chegando esse horário agora, por volta de 2 horas, o que que vai ser feito, né, com Lacoste? É o manejo que já é dele, então a gente não pode estar alterando isso de início, tá? Então, 2 horas da tarde ele vai entrar para o quartinho dele. Quando for por volta de 3, 4 horas, eu encapo ele, tá? E apago a luz. E esse quartinho, ele só não é mexido, só é mexido na parte da manhã, tá? Depois que eu coloco ele dentro do quartinho e ele fica lá, ninguém já entra mais lá para incomodar ele. Quando for 4 horas, eu apago a luz e a luz só é acesa novamente por volta de 6 horas da manhã. Então, esse é o dia a dia do Lacoste, tá? O Lacoste, ele tem um manejo diferente. Como eu já expliquei, vou estar passando aí o dia a dia. Após o Lacoste terminar esses canhãozinhos que estão indicando que ele está enxugando, aí a gente começa o manejo com a fêmea, tá? Por enquanto ele está enxugando o mudo ainda. Ele agora deu uma animadinha de novo, são 2 horas, mas já já ele já para esse ritmo dele. Tentar mostrar aqui, ó, para ver como é que hoje apareceu um pouquinho mais de canhão. Lacoste ainda não tem confiança em mim como Cronos. Tá vendo? Então vocês estão vendo ali em cima da cabeça dele, ainda tem esses canhãozinhos informando que ele tá enxugando a muda. Então agora eu vou passar ele lá pro quartinho dele. Deixa eu dar aqui um pause rapidinho só para não ter que ficar com a câmera solta. Então ele tá aqui, ó, já tá no quartinho dele, tá? Ele fica nesse quartinho aqui a partir de 2 horas. Quando for 3 horas, eu encapo ele, tá? Eu posso encapar, tá? Eu tenho a opção de encapar ou somente fechar a porta aqui e apagar a luz. Mas como o Lacoste tem o hábito de dormir encapado, a gente vai mantendo isso ainda no manejo dele, não vai trocando essa situação. Uma outra coisa que me perguntaram no vídeo mais cedo é a questão do voador. Eu vou ter que adquirir um voador, um gaiolão novo para o Lacoste, porque o Cronos está sendo puxado pelo amigo Cristiano e o voador do Cronos foi junto com ele. Então foi a baianinha do Cronos, foi o voador e foi a fêmea junto. Então tudo que foi feito com ele aqui vai ser feito pelo amigo Cristiano. E tudo que o amigo Cristiano fez até hoje com Lacoste vai ser mantido aqui. E a gente vai fazendo só algumas alterações caso seja necessário. Então, rapaziada, mais um vídeo na tarde de hoje, só para mostrar aí o dia a dia do Lacoste. E esse não só do Lacoste, né? Como muitos coleiros que participam de rodas de torneio, eles têm esse dia a dia de acordar mais cedo e acaba sendo guardado mais cedo, tem um canto só separado para eles. Nesse cantinho, apaga-se a luz, deixa ele dormindo até o dia seguinte. Ainda não é o momento de eu trabalhar a parte de estar travando ele, tá? Essa parte de estar travando ele vai ser feito quando ele já estiver pronto para ser puxado. Enquanto ele estiver enxugando mudo, ele vai cantar o que tiver que cantar, no período que ele tiver que cantar, enquanto ele se sentir bem. Mas quando chegar a época que ele já estiver pronto para ser puxado, eu vou estar mostrando ali algumas dicas. São dicas que todo mundo conhece, né? São dicas que todo mundo conhece, mas aí só para poder
passar um pouco mais de mensagem, um pouco mais de conhecimento, né? A gente vai somando aí com o que o pessoal já ensina, a gente vai passando um pouco mais do que conhece, só para a gente estar fazendo tudo isso junto. Então, rapaziada, até o próximo vídeo e tchau!